Tudo bom, pessoal? Hoje, domingo. Tô saindo agora no fim da tarde para pegar algumas coisas pra gente tomar café da manhã. Então vamos conversar aqui sobre um assunto que bastante gente perguntou para mim: como é que anda aquele processo da moça que entrou com pedido de pensão socioafetiva pros dois filhos dela. E ela está no Brasil, o marido está nos Estados Unidos. O marido é americano, mas é brasileiro, com cidadania americana. Ela é brasileira e, enfim, quem não viu os vídeos, vou deixar os dois aqui. O primeiro, onde eu conto a história. O segundo, onde ela, o rapaz e a advogada dela me mandam e-mails. Depois disso, eu tentei fazer um acompanhamento para ver o que acontecia. Tentei entrar no site do Tribunal de Justiça, mas não dão acesso ao processo. Eu acredito que somente para as partes, né, por causa de menores ali envolvidos. Pelo que eu entendi, o rapaz me mandou uma mensagem na sexta-feira, porque eu tinha mandado um e-mail para ele na segunda-feira perguntando como é que estava esse processo. Na sexta-feira, ele me respondeu isso, me respondeu um e-mail dizendo que o advogado teria dito para ele que o processo tinha sido extinto, tá? Então, não sei o que aconteceu, vou tentar descobrir. Se eu descobrir, eu venho aqui e conto para vocês, certo? Mas, na minha opinião, era uma situação em que realmente não caberia um pedido de pensão ali. Honestamente, com respeito à moça, eu acho que ela não sei... Não acho que ela agiu de boa fé e também não acho que a advogada e o advogado dela, que são dois, eram dois os sócios, aliás, eu cheguei até a receber e-mail dos dois, não acho que eles deveriam ter sequer aceitado essa ação, né? Mas, enfim, cada um sabe suas razões. Eu não quero julgar nenhum deles aqui, porque, obviamente, aí a gente tem uma série de outras questões que os advogados, por responsabilidade técnica, devem ter visto e que talvez não vieram à tona aqui pra gente. Enfim, mas não acho, de qualquer forma, pelo que a própria moça contou pra mim no e-mail dela, eu não acho que seja justo aí um pedido de pensão socioafetiva por aquela razão, tá? Mas esse caso me levou a uma outra situação, porque diversas pessoas vieram comentar. Se vocês olharem ali, tem centenas de comentários. Eu deletei alguns, porque infelizmente as pessoas usavam um palavreado que eu não concordo, né, no meu canal, não acho legal. Outras pessoas colocaram links de outros vídeos, outras pessoas usaram algum tipo de linguajar mais leve para falar a mesma coisa. Algumas pessoas defenderam a moça, outras chamaram o rapaz de otário, outros chamaram o rapaz de que ele estaria usando a mulher, né? Eu particularmente não acredito muito nessa tese, e é essa a razão desse vídeo, porque vocês vão ver uma outra questão que nós vamos tocar aqui, que eu acho que é super importante a gente debater também. E nessa eu vou dar a minha opinião pessoal, porque algumas pessoas dizem ali: não, o rapaz quis usar a moça porque ele quis usar a moça. Bom, peraí. É aquela história, né? Se a moça, eu não tô falando dela, tô falando de qualquer outra pessoa, né? Se a mulher não quer ser usada, ela não vai permitir que nada aconteça, e eu tô falando no âmbito até sexual, ela não vai permitir que nada aconteça até ela ter certeza absoluta de que aquela pessoa está com ela por ela, né, e não por algum tipo de interesse. Ela também não vai se oferecer em todas as redes sociais de forma mais sexual. Ela vai tentar se oferecer em formas nas redes sociais da forma que ela quer que seja vista. Então é óbvio que se você vai pescar um tubarão, você não vai pescar um tubarão com uma minhoca no anzol, com um anzolzinho desse tamanho. Você vai pegar uma isca específica, você vai usar um anzol do tamanho correto, você vai usar uma linha que seja mais resistente, porque senão não vai dar certo, né? Então, para cada tipo
de caça, vamos chamar assim, que você vai usar uma isca diferente. Se você vai caçar patos, você precisa ter aquele apito para caçar pato, você precisa ter comida de pato. Não adianta você jogar ali um filé a um molho mostarda, que o pato não vai vir comer aquilo, né? Então você atrai aquilo que você vibra na mesma vibração, né? Então eu particularmente não acredito muito nessa história de que a pessoa foi vítima, seja homem ou seja mulher, foi vítima de um golpe. Não, ela vibrou naquela vibração e pescou o peixe que ela chamou a atenção, né? Então isso é uma coisa importante para a gente entender, seja homem ou seja mulher. Mas durante essa história toda, né, desse vídeo, eu recebi um outro vídeo de uma pessoa, eu acho que ela é pastora, e eu vou deixar aqui na descrição para vocês verem esse vídeo. Eu gostaria de verdade que vocês fossem assistir esse vídeo e depois de assistirem você deixasse o seu comentário aqui no meu vídeo do que vocês acham disso, tá? Porque essa pastora, ela fala muito sobre homens não devem se relacionar em hipótese alguma com mães solteiras, né? Eu particularmente discordo totalmente do que ela falou ali. Do começo ao fim do vídeo, eu discordo do que ela falou. Eu vou contar aqui para vocês a minha opinião pessoal e vou deixar a minha opinião pessoal aqui e vou dizer para vocês por que eu discordo do vídeo dela. Eu tenho certeza absoluta que ela, como pastora, e com os preceitos que ela tenta pregar ali, que eu também não concordo com muitos deles, não vou dizer todos, mas com muitos deles ali eu discordo totalmente. Para mim parecia mais aquela outra pastora lá que eu mencionei aqui no vídeo para vocês, falando que entrou pelo México e que Deus mandou ela entrar pelo México, estourando fronteira, enfim, essas maluquices, né? O que que acontece? As pessoas aqui que me seguem há mais tempo sabem disso, né? Eu me separei da mãe do meu filho. Ele tinha pouco menos de 2 anos. Quando ele tinha 2 anos exatamente, eu fiquei com a guarda dele. Não foi um processo fácil até esse momento, mas depois desse momento, nós nos tornamos melhores amigos, tá? Eu e ela nos tornamos melhores amigos. Eu falo pelo menos pela minha parte. Até o momento em que infelizmente ela faleceu de infarto, super nova, tinha 35 anos, e até esse momento eu a considerava minha melhor amiga, tá? Eu acho que ela me considerava também, porque a gente acabou se tornando confidente um do outro, amigo mesmo um do outro. Ela tinha uma procuração minha para gerir diversas coisas minhas no Brasil. Eu já estava aqui nos Estados Unidos com o Rafa, e enfim, a gente tinha um relacionamento muito legal, tá? Depois de separados, eu me relacionei com algumas pessoas que eram mães solteiras, e eu nunca, na verdade, mentira, eu tive problema uma vez com uma delas. Todas as pessoas, 10, eu não tenho o que falar de nenhuma delas enquanto mulheres, tá? Mas uma, eu tinha muito problema com o filho dela. Não que eu entrasse em atrito, nunca entrei em atrito com o menino. Essa foi a única razão. As outras razões que essa pastora fala no vídeo dela, eu acho uma grande asneira. Primeiro porque ela, teoricamente ali, pelo que ela fala, ela nunca viveu isso, né? Segundo, porque se ela não viveu, ela não tem experiência para dar o conselho para as pessoas. E terceiro, eu acho que foi muito preconceituoso e extremamente sem qualquer tipo de justificativa real e prática do que realmente acontece, tá? Eu acho que as pessoas que depois que têm um filho, elas amadurecem muito. Elas conhecem de verdade qual é o sentido de amor mesmo, né? Eu acho que a gente é muito fácil, né? A gente, quando é jovem, adolescente, até depois da adolescência, a gente fala, eu te amo, né? Tá tendo um relacionamento, eu te amo. Mas na hora que você tem um filho, você entende de verdade o que que é o sentido do amor,
né? Daquele amor altruísta, daquele amor em que você, mesmo que a pessoa faça algo que te desagrada, você releva, né? Você fala, ah, tudo bem, eu vou brigar com ela hoje, amanhã eu já quero estar bem com ela, porque eu amo realmente essa pessoa, né? Então eu acho que, nossa, olha só que bonito que tá. Então eu acho que esse sentido de amor você realmente só conhece depois que você tem um filho, né? Então eu acho que as pessoas que têm filhos, elas acabam conhecendo um pouco melhor a si próprias e o tipo de sentimento que elas conseguem compartilhar com os outros, tá? Então eu acho que essa moça, essa pastora, essa senhora, com todo respeito a ela, e eu peço a vocês que mantenham também esse mesmo respeito a ela, porque é a opinião dela, né? Então cabe a gente debater, concordar ou discordar, né? E respeitar do mesmo jeito, porque ela não vai mudar a opinião dela desse jeito assim, né? Só pela nossa opinião. E eu acho que seria muito egoísta, seria muito mesquinho você julgar alguém pelo fato dela ter um filho, por essa pessoa ter um filho, seja homem, seja mulher, e evitar um relacionamento, que pode ser um relacionamento muito legal, muito, muito legal mesmo, e só pelo simples fato de que existe um pré-julgamento de que mães solteiras ou pais solteiros não sejam bons partidos ou sejam pessoas problemáticas, né? Eu não acredito nisso de verdade. E aí, debatendo isso com algumas pessoas que eu conheço, né? Amigos, outros conhecidos, outros que têm alguns canais no YouTube, sobre essa questão de mãe solteira, né? Onde algumas filosofias aí falam que, ah, não, mãe solteira quer dar golpe porque quer dar a pensão socioafetiva, quer pedir pensão, porque a mulherada quer pedir pensão. Eu vou dizer para vocês que, assim, existe isso? Existe. Existe homem golpista, existe mulher golpista, existe, infelizmente, a legislação. Eu sou contra esse tipo de legislação, né? Porque eu acho que se a Constituição diz que todos somos iguais perante a lei, né? Então eu acho que não deveria haver legislação que distinguisse, né? Homens de mulheres e tudo mais, né? Eu acho que somos todos iguais. A legislação é a mesma para todo mundo. Ponto final. Né? Se não, vamos mudar isso na Constituição, tá? Eu não estou dizendo que a Constituição está certa, estou dizendo que a legislação é inconstitucional quando ela faz esse tipo de distinção. Mas politicamente é interessante e deixa como está, né? Mas eu não sou a favor disso, e eu não acho também que a gente deveria julgar as pessoas por uma ou outra. Né? Existem aí casos de mães solteiras ou pais solteiros que dão golpe? Existe, né? Existe mais tendência para que mulheres peçam pensão e queiram se aproveitar dessa situação? Como advogado, eu digo para vocês que existe, porque eu já vi isso muitas vezes acontecer. Eu já vi com homem também acontecer, tá? Mas eu vi muito mais com mulher, porque houve aí esse estímulo da sociedade durante uma época de que não, a mulher fica em casa e ela é uma coitada, porque tal. Não, a mulher fica em casa porque ela quer, certo? Porque se ela não quiser, ela não vai ficar. Quando a mulher quer ir pro shopping, ela pega o carro e vai pro shopping. Então, não tem essa de, ah, meu marido não permitiu que eu fosse trabalhar ou seguisse a minha vida. Se ele não permitiu e você tá afim, monta no seu carro e vai trabalhar. Ele não pode te impedir disso, tá? Ele pode dar a opinião dele, mas ele não pode dizer para você, você não vai fazer isso. Você não vai pintar o seu cabelo de loiro, você não vai colocar um preenchimento labial. Ele não tem o direito de fazer isso. Assim como o homem também não tem o direito de... Perdão, assim como a mulher também não tem o direito de ditar algumas regras pessoais, individuais, na vida do homem, né? É uma conversa. Um, às vezes, pode abrir mão de uma coisa pelo outro, mas se não for para abrir de coração, é melhor não abrir, porque senão vai virar problema, vai virar discussão. Então, relacionamento em si, ele já é complexo e não tem nada a ver com o fato de ter filho ou não ter filho. Tem muito mais a ver com o caso da maturidade, da consciência, da vontade realmente de fazer aquilo ali acontecer, tá? Então, deixo aqui para vocês a minha opinião sobre essa questão. Gostaria muito de ouvir a opinião de vocês também para essa questão.
Não sou a favor de radicalismos, né? Nem dessa pastora. E nem também de alguns extremismos que pegam muito pesado sobre essa questão de mãe solteira, pai solteiro, não se relacionem com isso, não faz aquilo, não deixa aquilo. Eu acho que é uma grande besteira. Vocês têm pessoas aí com um caráter muito legal, com um coração muito legal, com uma vibração muito legal, e o fato dela ter filho educado, certo? Educado, isso é o mais importante. Botar maloqueiro dentro de casa é problema. Isso eu concordo com essas pessoas. Mas ter que pessoas educadas e civilizadas e dispostas a criar realmente uma família dentro daquilo ali, eu acho que é super bacana, super saudável, e eu acho que acaba somando, inclusive, na vida das crianças, né? Se todos ali envolvidos, os pais biológicos e a pessoa que entrou depois na vida dessa criança, as pessoas, né? Os irmãos não biológicos e os pais não biológicos, se eles tiverem uma vibração legal, eu acho que a tendência é que tudo se torne ainda mais leve, mais legal e muito menos problemático, porque as pessoas já sabem aonde os erros podem acontecer. Tá bom? Deixa aqui seu comentário pra gente. Eu acho que é sempre legal a gente debater sobre essas questões. Tô falando num domingo, de camiseta polo, sem formalidades, justamente porque eu quero um papo leve sobre isso, porque eu acho que é um assunto que precisa ser debatido e as pessoas precisam estar com a cabeça um pouco mais aberta para entender como realmente as coisas podem ser leves quando as pessoas querem que as coisas sejam leves. Grande abraço a todos, fiquem com Deus.